Gente, vou gravar para vocês aqui, fui convidada para almoçar, tudo delícia aqui na casa da minha tia e eu não posso perder esse momento, né? Vou gravar tudinho para vocês. Olha isso, feijão preto, gente, quiabo com O que é isso aqui? Isso é prão nobre não, né? Não é hora pro nobre não, é... deixa eu dizer aqui. Saladinha maravilhosa, abacaxi, <laughs> repolho. Nossa, e essa panela de frango aqui no molho delicioso. É mostarda ou não? Não. Não, né? É chicória. Ah, é chicória. Que é. abre com chicória. É, que delícia. Chicória. Vamos comer. Molhinho de pimenta que só o pernambucano sabe fazer. <risos> <risos> Tudo de bom. E a coca que não pode faltar, gente. Tudo maravilhoso. E ainda tem esses cachorrinhos maravilhosos. Aqui tem o pretinho tem os outros dois. Não sei o nome. Gente, aqui estamos uhum. nós e a minha tia Dena. <laughs> e estamos aqui ó nessas maravilhas delícia tudo de bom né é isso aí ó tá <laughs> gente vim mostrar pra vocês o pé de caqui ó tem aqui dois caqui tem mais ali em cima tão verde ainda ali é pé de coloral essas frutinhas aí, urucum né que fala esse pé aqui não tá, tá tendo algumas novinhas é fruta do conde né é, do fruta conde. do conde aqui é a cerola Olha que aqui. É de jaca, é, de jaca. <laughs> tá aqui novinho esperando tá aqui, um pouco. Ali é goiaba, né? E aqui é bem gostoso que fica esses cachorrinhos lindos. Ó. Aqui é os de goiaba, olha que goiabona bonita aqui. Algumas plantas, mas os outros cachorros devoraram, né? Esse, esse aqui tu sabe que é isso, né? Não, o que é? Olha, é nobre. Aí ah, é hora pro nobre? É, espia. Ah, é gostoso refogado, né? É baboso. Né? É aí? É. é. Mas isso que é muito bom, né? Muito bom pra saúde. Tem é um o pezinho de rosa, essa rosinha. E essas é. plantinhas, o okay, que, Dena? Daí é a que nasce na rua. Aí ah, é? E isso aqui é, é. cacto, é? é? Não, isso daqui é uma, uma coisa que serve para remédio. Aí ah, é? Não sei como chama, não. Tão lindo, né? É. Olha essas plantinhas, que lindo. Foi bem. E esses cachorrinho aqui só todo tempo olhando. Aqui jaca, que nós comeu bastante, gente. Jaca muito boa. Uma delícia essa jaca. Ah, tem também, né? Os papagaios aqui, gente. Olha aí como eles estão. confiados E esse cachorninho preto, negrinho, só atrás de mim. Tem mais plantinhas lindas. E ali são gêmeos, aqueles dois. Ele tem nome dentro. Pequeno e menor. Ah, pequeno e menor. Sim, aqui. Que e bom aí? que ela vem me ver, gente. Olha. Foi muito bom, né? Então, fica para a próxima. Se Deus quiser. Pois é, gente. Então, tchau. Fiquem com Deus. Foi um dia maravilhoso que eu tive aqui com ela. Esse cachorrinho foi tudo maravilhoso. E é isso. Fiquem com Deus. Tchau e até o próximo vídeo.